Fogão Vinax Del Plus, 6 bocas com acendimento automático branco bivolt. Ideal para quem busca design e autenticidade. Este fogão possui 89 centímetros de altura, 74 centímetros de largura por 60 centímetros de profundidade e pesa aproximadamente 33,7 quilos. Produzido com espalha-chamas esmaltado e blindagem traseira, o fogão Vinax possui design que combina com diversos tipos de cozinhas e decorações. O fogão Vinax vem com 6 bocas, 2 grandes e 4 médias, acendimento automático, forno com volume de 88,3 litros e válvula de segurança. Excelente para preparar seus pratos favoritos, ele também é prático na hora de limpar. Possui forno limpa fácil e botões expostos. A higiene do seu fogão ficará bem mais simples. Além disso, a mesa sobreposta em inox brilhante e a tampa de vidro temperado dão um toque especial de beleza e durabilidade. Fogão Vinax Del Plus 6 bocas com acendimento automático branco bivolt. Submarino, os produtos que você curte e o melhor serviço da internet.